Doutora Brooke! É Burke. Puta merda. Vocês são legal. Aí vamos desmembrar o corpo dele e dissolver em ácido. Ácido? Ele tá num lugar melhor agora. Ele tá na minha fossa séptica. De San Juan, ele tinha uma casa lá, ainda deve ter. É. Conhece o ditado? Dá certo na 49ª vez. Liga de novo. Alex? O que está acontecendo?